Hello students, how are you doing? In today's lesson, we will continue talking about past class, school supplies, numbers, and in the grammar, we will learn about indefinite article. Indefinite article. So, past class, we learned about school supplies. So let me review something about this now, okay? Usually when you want to ask about school supplies, you could ask, what's this? What's this, students? The other person often answer, this is a pen. This is a pen. If I ask you, what's this? What's this, students? Yes, this is a scissors. What's this? What's this, students? This is a glue. This is a glue. What's this? This is a ruler. What's this? This is a marker. Oh, I forget. What's this? This is a pen. This is a pen? No, teacher. This is a pencil. This is a pen and this is a pencil. This is an eraser. Eraser. Pencil, eraser. Okay, so when you want to ask this question, what's this? What's this? You point to something and answer, this is a, or this is an. Okay? The other question we use it is, what's on the list? What's on the list? Students, when you are or you was at college or school, I think you did school lists, school supplies lists to buy your supplies for school. For example, in your list, you write it, notebook, book, pencils, markers, pens, erasers, rulers, and others. So, when I ask, what's on the list? O que tem na lista? Certo? O que tem na sua lista de school supplies? What's on the list? And when we studied about numbers, we learned about the question, how many? Example. How many markers are these? How many markers do I have in here? One, two, three. Three markers. Yes? And now, wow, teacher, how many markers do I have? Count. One, two, three, four, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Remember? 13. Yes, the stressed syllable, teen. 13. 13 markers. That's right. So, how many we use when we want to know about quantity? Okay, quantidade. In today's lesson, we will study about indefinite article. Indefinite article. Because when you ask me, what's this in English, or what's that, I have to answer you, this is, and I have two options. A, this is a pencil. This is an eraser. So,
have the difference. What difference in these two cases? If I ask you, what's this? You have to answer, this is a pencil. This is a pencil, Jessica. A pencil. I use A before consonant. But if I ask you, what's this? You probably answer, Jessica, this is an eraser. I got it. Not this is a eraser. No, this is incorrect. You have to say this is an eraser because eraser starts with a vowel. So let's learn more about this now. Okay, let's go for the board. Here we have indefinite article. It's very far. My gosh. Okay, now I think it's good. So, we have indefinite article. In Portuguese, we say artigo indefinido. Rapidinho, só para vocês entenderem. Em português, a gente tem artigos definidos, o, a, os, as. Em inglês, não. A gente tem, aliás, tem inglês também. E a gente tem os artigos indefinidos. Um, uma, uns, umas. Em inglês é do mesmo jeito? Sim, temos os artigos definidos, o, a, os, as, e temos os indefinidos, que são um, uma e só. Não tem plural para o inglês no indefinido, é um ou uma. Vocês vão entender o porquê disso agora. Em inglês, the indefinite article is in two ways. Two kinds of indefinite article. We have a, sometimes it's pronounced a. I pronounce it a, but it's not a wrong way, okay? You could say a or a when you say the sentence, okay? And we have an. Jessica, why we have two indefinite article? Because I use a before consonant sound. Consonant sound. And I use an before vowel sound. Look on the board. Students, we have two kinds of words. We have singular words and we have plural words. Plural. What's this, Jessica? One pen. Singular. One pen. Two pens. Plural. Okay? Singular, plural. Four. Singular nouns. Para palavras no singular. Qualquer palavra está definida no singular. Singular. Eu vou usar o A ou N, mas eu tenho que diferenciar qual que eu vou usar de acordo com a próxima palavra. Se ela vai começar com vowel ou consonant. Então, imaginei aí apenas palavras que começam com consonant. Car, bike, kite, dog, bag, TV. Apenas palavras no singular que começam com consonant. Antes dessas palavras, eu tenho que usar o indefinite A, o A, certo? Então, eu não vou falar an car, um car. Eu vou falar a car, porque car começa com uma consonant, a palavra car. Todas essas palavras, esses exemplos que eu coloquei, certo? Começam com uma consonant. Então, eu tenho que usar o A. So, a car, a dog, a map, a parachute, a book, a sharpener. Um carro, um cachorro, um mapa, um paraquedas, um livro, um apontador. Então, observem que todas elas têm que estar no singular. Ok? Eu não posso usar esses artigos para o plural. Somente para o singular. E quando é que eu vou usar o an?
quando o meu nome, a minha palavra, meu object, começar com vowel, vogal. A, E, I, O, U. So I have here. An apple. An orange. An eraser. An alligator. An egg. Observem aqui, todos os exemplos começam com vowel. Então, precedido de vowel, eu não uso A, agora eu tenho que usar o an. Então eu falo an apple, uma maçã. An orange, uma laranja. An eraser, uma borracha. An alligator, um jacaré. An egg, um ovo. Plural. Agora, Jéssica, se eu colocar essas palavras pro plural, se ao invés de falar um carro, eu falo uns carros, eu posso usar esses articles? No. Então, se a palavra tiver no plural, você não coloca esses artigos, tá? Você vai falar apenas car, cars, aliás, erasers, dogs, books, apples. Todas essas palavras, quando elas saem do singular e vão para o plural, eu não vou precisar, então, utilizar ó, o a e o an. Aí, elas teriam que ser utilizadas com o artigo definido, ok? Que é o the, mas isso é nas próximas aulas. Então, nessa, por enquanto, vocês estão vendo o a e o an. Então, vocês têm que ter na mente que singular, eu tenho que usar os dois, dependendo se a palavra começa ou com consonant e com vowel. A, N. Agora, quando a palavra está no plural, no article. Quando vocês fizerem a atividade de vocês no book, na page 21, vocês vão diferenciar bem aí o uso desses dois articles. Ok? See you next class. Goodbye.